Foi sancionada pelo governo Rafael Fonteles, o governador do estado do Piauí, uma lei que obriga os estabelecimentos a fornecerem de graça, sem pagar nada, água filtrada aos seus clientes. Vamos entender melhor essa lei com a nossa equipe de reportagem. A Valéria Noronha já está posicionada comigo no telão do Notícia de Picos para trazer mais informações para a gente sobre esse assunto. Olá, Valéria. Excelente sexta-feira para você. Bom dia. Ótimo dia, Clebson. Bom dia também para você que nos assiste. Clebson, essa lei foi sancionada no último dia 9 de janeiro e deve entrar em vigor 90 dias depois de publicada. Ela vai funcionar para estabelecimentos como, por exemplo, restaurantes, pizzarias, churrascarias, bares, cafés, lanchonetes, casas de sucos, hotéis, shopping centers e similares, para que eles forneçam água potável filtrada de forma gratuita em todo o estado do Piauí. Conforme o texto da lei, os estabelecimentos mencionados devem oferecer água filtrada gratuitamente, conforme as normas técnicas estabelecidas, garantindo a qualidade do produto. Além disso, os locais ficam obrigados a destacar em seus cardápios, tanto físicos quanto digitais ou virtuais, a disponibilidade do fornecimento gratuito de água filtrada. Embora seja facultativo o fornecimento de água filtrada gelada, a lei ressalta que, caso o estabelecimento opte por fornecer água gelada, ela também deve atender aos requisitos de filtragem e de qualidade. Outro ponto importante, Clebson, estabelecido pela legislação, é a obrigatoriedade de utilizar água filtrada na fabricação de gelo destinado às bebidas em copo. E aqueles que se recusarem a fornecer essa água filtrada, conforme determinado pela lei, estarão sujeitos à multa e haverá fiscalização para que esse cumprimento seja realizado. Vai ser definida essa fiscalização pelo Poder Executivo, que terá a responsabilidade de estabelecer os meios necessários para garantir a aplicação efetiva da legislação. Nós lembramos que um dos eventos desencadeadores para que todo o país pensasse nessa água filtrada sendo destinada, distribuída gratuitamente para a população, foi após um show que aconteceu no Rio de Janeiro de uma cantora famosa, Taylor Swift, onde uma pessoa, uma garota de 22 anos, acabou morrendo nesse show por conta das condições que estavam dentro do estádio Morumbi, onde foi realizado o show. Ele foi tapado com tapumes e a temperatura chegou a 60 graus dentro daquele estádio e não havia fornecimento de água de forma gratuita. As pessoas elas tinham que comprar e essa garota, essa jovem universitária, acabou morrendo nessas condições. Daí todo o país se sensibilizou e o governo do estado do Piauí adotou essa medida, essa lei, que foi de autoria do deputado Felipe Sampaio aqui no estado do Piauí. Clebson, essas foram as informações. Eu volto com você no estúdio.